Esquece nosso amor, vê se esquece. Porque tudo no mundo acontece, e acontece que já não sei mais amar. Vai chorar, vai sofrer, e você não merece, mas isso acontece. Acontece que meu coração ficou frio. Isso não acontece. Vai chorar, vai sofrer, e você não merece, mas isso acontece. Acontece que meu coração ficou frio, e o nosso ninho de amor está vazio. Isso não acontece. Bom, eu primeira vez que eu cheguei nesse programa, eu não tinha gravado nada. Foi meu primeiro. Eu estava prestes a entrar em estúdio para gravar a música do Paulinho da Viola. E depois disso eu fiz o A Vida Me Fez Assim, que era um disco autoral e também regravações. Fiz o Delicada, fiz o Mundo é Meu Lugar, gravei um DVD e um CD chamado Três Meninas do Brasil, com a Jussara Silveira e a Rita Ribeiro. Gravei um CD com músicas do Roberto e Erasmo, com a banda de rock, em 2011, eu acho. 2010, 2011. E
E agora estou prestes a lançar um CD todo autoral e estou fazendo esse trabalho do Cartola, que é um. Sei lá, o Brasil está tão diferente, né, do o Brasil, meu primeiro ensaio para agora. Eu acho que cantar Cartola no Brasil de hoje, uma realidade que já existia naquele tempo e que insiste, eu acho que a música do Cartola é uma música que insiste, ela não cai, ela não vai embora, é uma verdade que as pessoas têm que aceitar. Muita gente não quer aceitar esse Brasil, mas esse Brasil existe, mas ele existe com uma força que você não tem nem ideia. Existe e insiste. É, quando eu era criança, eu fui muito influenciada pela música americana, pela música disco. Eu sou de 68 e eu ouvia Donna Summer, Betty White, Earth, Wind and Fire, Tavares, Diana Ross, Michael Jackson. Um tipo de música que eu ouço até hoje, mas assim, mas eu só ouvia isso. Eu só ouvia música americana. E aí, por conta de só ouvir música americana, quando eu entrei pela primeira vez na Universidade do Rio de Janeiro, na UERJ, foi para fazer letras, literatura inglesa e norte-americana. E aí, na faculdade, eu tive um choque de realidade, assim. Primeiro, descobri que o meu inglês não era tão bom quanto eu imaginava, porque eu nunca tinha feito curso de inglês, eu aprendi inglês com música. E eu sentia dificuldade de me expressar em inglês na sala de aula. E comecei, foram aonde eu tirei as minhas primeiras notas, que chamam de nota vermelha, né? As primeiras notas abaixo de 5, assim, eu fiquei muito chocada. Abandonei duas vezes, cheguei a trancar a matrícula duas vezes e fui aconselhada: poxa, você gosta tanto de ler, por que que você não faz literatura brasileira, né? Está fazendo literatura inglesa, literatura norte-americana, não tem nada a ver isso com você. E era uma coisa tão óbvia que eu falei, claro. E aí tentei, me transferia pela burocracia, não consegui, fiz vestibular de novo para a literatura brasileira. E aí, quando eu fui fazer literatura brasileira, entrei na sala de aula, fui ler Machado de Assis, fui ler Saramago, Camões, Fernando Pessoa, Gilberto Freire. Eu fiquei muito encantada assim com tudo, com a língua portuguesa. Comecei a compor. E foi mais ou menos na mesma época assim que eu reencontrei um disco que meu pai ouvia, um disco do Candeia, e me deu um estalo assim, como se fosse um, não sei, sabe aqueles filmes bíblicos, né, que tem aquelas nuvens que se separam, as nuvens abrem assim, vem um raio e fala: "Você, não sei quê". Para mim veio um negócio assim, tipo: "Olha aí o que você tava no seu ouvido o tempo todo e você não tava nem aí". Eu me reapaixonei, né? Porque eu já devia gostar do Candeia e não sabia. Então, quando eu ouvi aquela voz grave, aquelas músicas lindas, e eu fiquei completamente envolvida com aquilo. E eu sem ser artista, né? Eu estava começando, me reaproximando do samba, mas me deu um estalo que eu falei: eu preciso cantar esse homem, a obra dele. Sem ser cantora. Hoje, eu pensando, eu acho que foi uma loucura, mas na época, para mim, era tão óbvio, era tão coerente, sabe? Primeiro, porque eu queria mostrar para o meu pai que eu não era aquela pessoa bitolada e completamente, sei lá, sem noção, né? Eu queria mostrar para o meu pai: pai, olha só, Candeia é bom, realmente, o senhor estava com a razão. E foi muito bonito, assim, porque eu conversando com meu pai, eu falei: pai, o Candeia realmente é incrível. E aí a força do Candeia, o Candeia chegou na minha vida, assim, foi um arrastando tudo que vinha pela frente, assim. Eu brinco com os meus amigos roqueiros, eu falo que a minha vida é AC/DC, antes do Candeia e depois do Candeia. Porque aí eu comecei a. Eu fui, assim, fui até o biógrafo do Candeia procurar informações dele, fui até. Ele me apresentou o Wilson Moreira, que é um anjo sem asa, que vive por aí, no Rio de Janeiro, Wilson Moreira. Wilson Moreira me apresentou a velha guarda Portela.
ao Monarco, enfim. A velha guarda que eu conheci na época era Monarco, Seu Jair, Argemiro, Casimiro, Tia Doca, Tia Eunice, Surica. E aí, quando eu encontrei essas pessoas, eu falei, eu quero ser isso aí. Ainda não sou, mas eu, pelo menos ficar próximo do que eles fazem, sabe? Eu quero cantar esse tipo de música, assim, que é o samba de terreiro. E é muito engraçado, quando eu falo samba de terreiro, todo mundo acha que samba de terreiro está falando de macumba. Não, samba de terreiro, samba de quadra, samba que não é carnaval, é o samba que as escolas faziam no meio do ano. E são os sambas mais lindos do planeta, assim, porque eles exaltam a escola de um jeito que ninguém fala, ou eles falam daquela dor de cotovelo de um jeito que também ninguém vai falar, ou é uma exaltação à natureza de um jeito bucólico, lírico, é um lirismo tamanho assim, de pessoas que você não imagina que tenha tanta poesia dentro daquela pessoa. Você olha para a cara dela e você fala, nossa, essa pessoa parece ser tão triste. Aí, de repente, o cara abre a boca, só sai flores, só sai coisa linda. E aí eu me encantei por completo, assim. E aí, a partir disso, sim, eu comecei a compor samba, comecei a cantar samba. E aí foi em etapas, perdendo a vergonha, porque como eu comecei a cantar com 30 anos quase, eu tinha muita vergonha dos meus amigos. De repente, chegar para eles e falar, olha só, virei artista. Eu achava que ninguém ia acreditar em mim, que eles iam achar que eu era um truque, um engodo, sei lá o que eles iam pensar. Essa pessoa que falava que era roqueira com 16 anos, agora está aí cantando samba. Eu ficava com essa vergonha. E fui perdendo a vergonha, né? Acho que esses trabalhos que eu fui listando aqui, que eu fui fazendo, cada trabalho eu ia perdendo um pouquinho de vergonha, ia perdendo. Hoje em dia, não estou completamente sem vergonha como eu gostaria de estar, mas eu acho que eu já mudei bastante, bastante. Sim. Eu fiz um ensaio com a Marisa, na época, no lançamento dos CDs do Seu Jair e do Argemiro. É porque é engraçado, assim, o Argemiro foi tão importante para mim, Argemiro e Seu Jair, que quando eles foram embora, né, eu tomei um trauma, e aí ficou um lugar meio que eu não visito muito, assim. Eu ouço muito pouco o Argemiro, Seu Jair, sabe? Eu evito, porque eu já sou uma pessoa tão melancólica, de natureza, e aí eu prefiro lembrar o Seu Jair e o Argemiro pelas piadas que eles faziam, pelas brincadeiras. Quando eu vou ouvir a voz e a música, me dá um certo desconforto, assim. Então, às vezes, eu esqueço essas coisas. E não é bom esquecer, porque foram pessoas muito importantes na minha vida, assim. O Seu Jair foi o primeiro show que eu fiz no teatro Rival, para comemorar os 80 anos dele. Depois eu descobri que o Seu Jair já tinha feito 80 anos, era a segunda vez que ele estava fazendo 80 anos. O Seu Jair é uma figura. E o Argemiro, imagina, o Argemiro me convidou para compor com ele. Até parece que o Argemiro precisava da minha parceria, mas, enfim, a gente fez três músicas. Sei lá, o Argemiro é um... muito safado ele. Uma pessoa muito especial, assim. Com Elton, né? Então, o Elton Medeiros também é uma pessoa muito importante para mim, além de ser importante para a música brasileira, muito importante para mim porque me deu muitos conselhos incríveis, sabe? E ele tem um jeito assim meio ranzinza, assim, que lembra muito meu pai. Meu pai nem é mais tão ranzinza depois dos netos, mas o Elton tinha essa coisa assim de reclamar das coisas. E aí ele me viu falando dele em algum programa de TV que eu chamei ele de ranzinza. E a gente foi fazer um show em homenagem ao Zequete. A primeira coisa que ele falou quando ele me viu, falou, eu sou ranzinza, né? Eu fiquei com a vergonha imensa do Elton. Imensa, assim.
nada consigo fazer quando a saudade aperta. Foge minha inspiração, sinto a alma deserta. Um vazio se faz em meu peito, e de fato eu sinto em meu peito um vazio, me faltando as tuas carícias. As noites são longas e eu sinto mais frio. Procuro afogar no álcool a tua lembrança, mas noto que é ridícula a minha vingança. Vou seguir os conselhos de amigos e garanto que não beberei nunca mais. E contemplo esta imensa saudade que sinto se esvai. Sim, o engraçado, eu acho muito bonito, assim, quando a história do compositor se junta com a história da escola, sabe? E aí, para você falar de um, você tem que falar de outro. Então, quando geralmente, quando se fala da Mangueira, né, do início da Mangueira, você tem que falar que existiu o Cartola. E, para falar do Cartola, você tem que lembrar que, além do Cartola, existiu o Carlos Cachaça. Essa turma dos arengueiros foi uma coisa assim, eu acho que é um Rio de Janeiro que eu não vivi, mas que, de tanto ouvir falar e ouvir as pessoas contando, ouvir as histórias, eu consigo me visualizar nessa Praça 11, que eu nunca vi, nunca vi. Eu nunca cheguei nem perto dessa Praça 11. Mas, tanto que a gente está abrindo o espetáculo com o Chega de Demanda, que foi o primeiro samba que a Mangueira desfilou. E eu acho tão, tão, tão forte, assim, você vê a letra do samba, parece que é uma coisa muito, muito simples e muito... Quem não conhece muito bem do que a gente está falando, é uma coisa simples, é um samba simples. Mas tem tanta história ali, eu acho tão bonito, assim, quando a gente canta o Ao Amanhecer, que fala dos verdes periquitos, sabe?
tem o peito forte, assim. Eu imagino o orgulho dessas pessoas desfilando e cantando essas músicas que eles compuseram. O orgulho que não deveria dar no peito de cada um de mostrar isso para o povo, sabe? Eu acho que essas pessoas que viveram nessa época deveriam ter um, não sei, viveram um momento muito genuíno e muito bonito, assim. E isso foi tão forte, né, que chega até hoje, até aqui, ao século XXI, a uma geração que nem chegou perto do que a gente está, né, disso tudo que a gente está falando. E eu quando começa a se falar, ah, você é portelense e está cantando um compositor da Mangueira, acho um discurso tão vazio, porque Portela e Mangueira tem uma história de união tão grande, assim. O Cartola com o Paulo da Portela foram tão amigos, assim. Assim como Nelson Sargento e Monarco são amigos. Monarco foi um grande amigo do Carlos Cachaça. O Xangô da Mangueira era da Portela, foi levado para a Mangueira pelo coração dele, e o Cartola fez esse meio de campo para ele ir para a Mangueira. Então, eu acho que são histórias que se entrelaçam muito, assim. E também cantar a Mangueira, de uma certa forma, cantar o Cartola, eu estou cantando um ídolo do meu ídolo. Então, eu estou cantando Portela também quando eu canto Mangueira. Nossa, essa música, Cordas de Aço, ela não estava no show. E aí, todas as vezes que eu estava em casa ouvindo, eu falava, por que que essa música não entrou, meu Deus, por que que essa música não entrou? E logo com um Carlinhos Sete Cordas, assim, ele é todo de aço, essa pessoa, né, cara? Esse show acho que não existiria sem o Carlinhos, assim, o jeito que a coisa foi se transformando. E aí eu falei, cara, eu tenho que colocar essa música no show de alguma maneira, porque eu acho que homenageando o violão, eu estou homenageando ele. E ele, a gente foi fazer uma entrevista e ele contou a história dele, a relação dele com o violão. Eu achei tão bonita, tão linda. Eu queria que ele contasse para você. Fala para ela o que você falou ontem. Não, bom, eu fui criado numa rua, uma rua até famosa lá no Rio, né? Nessa rua morava o Ney Lopes, morava o Jamelão, Jorge Rude, isso aí. E aí nós brincávamos minha mãe era dona de casa, meu pai marceneiro, e nós brincávamos na rua, e não tinha essa coisa de escola particular, né? Era todo mundo estudando na escola pública. E aí é o seguinte, eu brincava, meus amigos eram, um era filho de general, outro filho de juiz, era todo mundo brincando junto, né? E nós brincávamos ali, soltávamos pipa, e um certo dia nós estávamos brincando e tinha um violão, jogaram um violão no lixo. Aí nós pegamos o violão, brincamos ali, um pouco ali, e eu acabei levando o violão para casa, né? E aí, chegando em casa, levei uma bronca da minha mãe, trazendo lixo para casa, não sei o quê. Aí meu pai chegou do trabalho, olhou aquilo, ficou na dele. Meu pai tocava flauta, amador, né? E ficou na dele. Aí na semana seguinte, eu acordei, eles tinham comprado um violão. E minha mãe jogou o violão no lixo, né? Aí na semana seguinte, eu acordei e tinha um violão, na cabeceira da minha cama. E aí começou a história. Minha mãe, ah, não, já que eu ganhei o violão, então vai ter que aprender. Aí começou a minha história com o violão. Aí, logo em seguida, eu conheci o Ney Lopes, né, que é meu padrinho musical. E eu fui. E muito interessante o que a Cristina estava falando aí. E fui tocando, entrei para a banda da Beth, né, e estou aí. Hoje estamos com esse show aqui maravilhoso, né? É um prazer estar aqui. Essas cordas de aço, esse minúsculo braço do violão que os dedos meus.
acariciam. Ai, esse bojo perfeito que trago junto ao meu peito. Só você, violão, compreende por que perdi toda alegria. E, no entanto, meu pinho, pode crer, eu adivinho, aquela mulher até hoje está nos esperando. Solte o seu som da madeira, eu, você e a companheira. Na madrugada iremos pra casa cantando. Aquela mulher até hoje está nos esperando. Solte o seu som da madeira, eu, você e a companheira. Na madrugada iremos pra casa. Solte o seu som da madeira, eu, você e a companheira. Na madrugada iremos pra casa cantando. Eu coloquei, no início, assim, esse show começou, foi um show de meia hora que a gente fez no gabinete de leitura português lá no Rio. Foram 10 músicas. No dia do show, eu acabei fazendo um pouquinho mais, porque o show surpreendeu a gente, a plateia, foi muito bonito, assim. E aí, quando eu tive a ideia de fazer o show, era um show para ser temporário até eu lançar o meu CD autoral. E a gente foi surpreendido pelo público, assim, os shows foram lotando e a gente foi fazendo mais. E o repertório foi para 18 músicas. Depois eu acabei incluindo Cordas de Aço e o Minha. Entrou e aí agora a gente está com 21, né? 21 canções, assim. Coloquei, inclusive, coloquei 3 músicas que não são do Cartola, mas que ele escolheu para gravar. E, além de ser um grande compositor, acho que o Cartola foi um grande intérprete, né? Um cantor de samba espetacular, uma voz linda, um timbre que você reconhece a voz do Cartola. Não tem como você ouvir a voz e você achar que é outro cantor. E ele escolheu compositores muito importantes para o samba, assim, né? Ele gravou Cira de Oliveira, gravou Nelson Cavaquinho, gravou Candeia, gravou Bid Marçal,
ele não estava de bobeira, né? As músicas dele já eram lindas e ele, as coisas, eu acho que ele tinha um bom gosto, assim. Como ele é do início do outro século, eu tenho muita curiosidade de saber o que que ele lia, o que tipo de cultura o Cartola consumia para produzir uma música tão, tão rica, sabe? Tão, não sei, tão refinada, assim, né? A música dele tem uma assinatura. Ela é triste, ela pode ser romântica, mas ela tem uma assinaturazinha que você ouve a música em algum momento você fala essa música é do Cartola. Não tem como dizer que é de outra pessoa. Muito curioso isso, assim, um compositor lançar, demorar tanto tempo para ser gravado. Isso já aconteceu com vários compositores de samba, isso acontece muito com samba. As pessoas ficam sob um véu que a gente não sabe quem coloca esse véu, ou a gente sabe, não pode dizer, não sei. É um véu que se coloca em cima do talento das pessoas, e as pessoas ficam escondidas. E aí, de repente, vem um vento e tira esse véu, e você olha e fala, meu Deus, como? Cartola gravou 2 discos, que só tem clássico. Foi preciso o Sérgio Porto reconhecê-lo na rua e puxar, e chamar ele para os jornais e falar, olha aqui o Cartola, olha aqui a música do Cartola. É bom que acaba com esse discurso de meritocracia, que esse discurso me irrita um pouco, assim. As pessoas têm talento, as pessoas têm trabalho, e ninguém fala delas. E aí, quando alguém reclama e fala, olha lá, fulano, que não tem... Ah, você vem com esse discurso de vítima. Ele foi vítima, sim, porque ele ficou muito tempo afastado, né? Ele poderia... Acho que, se ele tivesse gravado desde o início, talvez tivesse muito mais... Volta e meia, eu me deparo com uma música dele que eu não conhecia, assim, e eu fico meio... Parece uma música inédita, né? Você fala, nossa, que música é essa? Tem uma... Eu nem sei cantar ela toda. A primeira é lindíssima. Você conhece Perdão, Meu Bem? Perdão, meu bem, atacou meu coração, falei demais, sou bom rapaz no modo de proceder. Perdão, porque se acabar nossa amizade, perdão, meu bem, sinto dores de saudade. A Cristina gravou com o Terreiro Grande. Linda, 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 linda. E são músicas que ficam meio escondidinhas, assim, né? É muito bom, assim, poder trazer esse repertório, mostrar para o meu sobrinho, sabe? Para os colegas do meu sobrinho de faculdade. Eles falam, nossa, esse Cartola é incrível. E, sabe, parece que é um cara... parece que é um cara que ali foi embora, né, há pouco tempo atrás. Vai, amigo, e diga-lhe, por favor, que não sei o que faço, que já não sei quem sou. Diga que terminou toda aquela vaidade e que sinto saudade. Quero amar e com mais fervor. Lembro-me bem, um dia eu lhe disse uma grande tolice, e nosso lar deixei. Todos têm o seu drama, só não sofre quem não ama. Amenizar meu castigo, só você poderá, amigo. Vai, amigo, e diga-lhe, por favor, que não sei o que faço, que já não sei quem sou. Diga que terminou toda aquela vaidade e que sinto saudade. Quero amar e com mais fervor. Lembro-me bem, um dia eu lhe disse uma grande tolice, e nosso lar deixei. Todos têm o seu drama, só não sofre quem não ama. Amenizar meu castigo, só você poderá, amigo. Amenizar meu castigo, só você poderá, amigo. Amenizar meu castigo, só você poderá, amigo. Paulinho, um beijo.
braços meus, que evitarei os beijos teus. Culpado foi o destino, se somos dois feridos, pois preparou a trama e entregou a Cupido. Bem vejo, estás chorando, por certo chorarei. Ferido está teu coração e peço-te perdão das vezes que errei, mas este amor evitarei. Evite, meu amor, recuse os braços meus, que evitarei os beijos teus. Culpado foi o destino, se somos dois feridos, pois preparou a trama e entregou a Cupido. Bem vejo, estás chorando, por certo chorarei. Ferido está teu coração e peço-te perdão das vezes que errei, mas este amor evitarei. Mas este amor evitarei. Mas este amor evitarei. É engraçado, porque eu acho que a vingança... muitos compositores venderam, né, suas músicas, essa galera do início do século passado, né? Noel, Cartola, Nelson Cavaquinho. Inclusive, tem uma... Tem uma história engraçadíssima, que o Nelson Cavaquinho e o Cartola... Qual é a música? E o Cartola desceu o morro e ouviu o Elemento cantando a música dele, né? Aí ele foi em cima do Nelson. Nelson, eu estava descendo o morro, tinha um cara cantando a nossa música aí. Aí o Nelson falou, eu vendi a minha parte. Isso é sensacional, gente. Mas eu acho incrível, porque o compositor vende a música, mas compositores como Cartola e Nelson Cavaquinho, você reconhece. Geraldo Pereira também tem umas músicas que você ouve, você fala, é impossível não ser do Geraldo Pereira. O Cabritada Mal Sucedida e o Golpe Errado, gente, impossível não ser. E aí o cara fica lá com meio cara de bobão, né? Essa música é minha, tá legal. Então, essa música, tudo que eu já falei, né? Uma cantora portelense e tal, cantando o compositor da Mangueira. Não tenho nenhum problema com isso, imagina, a gente está aqui falando do Cartola um tempão, mais de uma hora. Mas essa música, ela tem uns versos assim que são um pouquinho complicados para quem não é Mangueira. E, assim, como eu já falei, são escolas co-irmãs, né? Portela e Mangueira, uma amizade que cruzou séculos, né? Mas, na hora do carnaval, na hora do desfile, na hora da Sapucaí, né? Para eles era na época da Praça 11, na época da Presidente Vargas. O meu tempo é na época da Sapucaí. Na hora do desfile, é o famoso cada um no seu quadrado. Então, assim, eu posso gostar muito da Mangueira. Bato palma, inclusive, acho lindo e tal. Olha que bonito a Mangueira do Cartola, do Nelson Cavaquinho, do Zé Ramos, do Zé Espinguela. Coisa incrível. Mas, na hora do desfile, a gente deixa isso de lado um pouquinho, numa caixinha, e olha só para a nossa escola. Isso é muito comum acontecer. E não quer dizer que a gente deseja mal as escolas. A gente somente não faz esse carnaval, né? Não faz um carnaval todo com, sabe, assim...
E aí essa música tem uns versos ali que eu botei para cantar. A música é linda, a melodia é linda e tal. E dizem que o Paulo da Portela é citado na música, quando ele fala aqui se abraça o inimigo como se fosse irmão e tal. Tudo bem, tudo isso é aceitável, mas os tais versos, eles acabam ficando atravessados no meio do show. Eu tento disfarçar. Eu tento disfarçar. Vou mostrar para vocês. Habitada por gente simples e tão pobre que só tem um sol que a todos cobre, como podes, Mangueira, cantar? Pois então saiba que não desejamos mais nada, a noite e a lua prateada, silenciosa, ouve as nossas canções. Tem lá no alto um cruzeiro onde fazemos nossas orações e temos orgulho de ser os primeiros campeões. Eu digo e afirmo que a felicidade aqui mora e as outras escolas até choram invejando a tua posição. Minha Mangueira és a sala de recepção. Aqui se abraça o inimigo como se fosse irmão. Habitada por gente simples e tão pobre que só tem um sol a todos cobre, como podes, Mangueira, um disco só, todo autoral, parcerias com César Mendes, que é um compositor da Bahia, que está radicado no Rio, parcerias com Mosquito, que é um compositor novo, de Partido Alto, do Rio, Moacir Luz, Marisa Monte, Adena Calcanhoto, e músicas sem parceiro, minhas. E eu espero muito voltar aqui, porque esse programa, eu tenho um carinho imenso pelo ensaio, assim. É um carinho que se mistura muito com o baixinho, assim. Então, toda a minha cultura musical televisiva passa por aqui, passa pelo ensaio. Todas as músicas que eu aprendi, os artistas que eu me aproximei, assim. Então, tudo que você pode imaginar que eu tenho de mais precioso de cultura musical, eu aprendi com esse programa. Então, vir para cá, parece que eu estou indo para o meu casamento, assim, parece que eu estou indo para uma festa, para uma festa de gala, sabe? É um programa que me emociona, que mexe comigo, que eu acho que tem que... Eu quero mostrar esse programa para minha filha, que a minha filha mostre para a filha dela, sabe? Assim, ele é muito importante para a cultura brasileira, assim. As pessoas que já passaram por aqui e que é o tesouro da música brasileira, gente. É tudo que a gente pode imaginar de Cartola tocando com Dino Sete Cordas. Nossa, Clementina, a Velha Guarda da Portela, a Velha Guarda do Império, a Velha Guarda do Salgueiro. É muita coisa. Ensaio é muita coisa. E ser chamada para... Cada vez que me chamam de novo... Eu cresço de tamanho, acho que eu cresço uns 5 centímetros. Eu falo, meu Deus, eu sou uma pessoa importante, eu vou gravar o programa do Faro, do baixinho. Estamos nós aqui importantíssimos, não é? Glória.
E eu, então eu quero oferecer essa música para, além de oferecer pro baixinho, eu ofereço essa música pro Brasil, essa música de agora, porque a gente está no meio de um redemoinho de intrigas de política, e aí a gente coloca culpa em tanta coisa que não tem culpa, e é tudo política, é tudo caldeirão, sabe assim? É tudo. E a gente tem que se manter muito firme. A gente pode entrar nesse redemoinho, mas tem que manter o pé firme no chão, porque eles podem balançar a gente, mas a gente não cai, não. Bora. Ainda é cedo, amor, mal começaste a conhecer a vida, já anuncias a hora de partida, sem saber mesmo o rumo que irás tomar. Preste atenção, querida, embora eu saiba que estás resolvida. Em cada esquina cai um pouco a tua vida, e em pouco tempo não serás mais o que és. Ouça-me bem, amor, preste atenção, o mundo é um moinho. Vai triturar teus sonhos tão mesquinhos, vai reduzir as ilusões a pó. Preste atenção, querida, de cada amor tu herdarás só o cinismo. Quando notares, estás à beira do abismo. Abismo que cavaste com teus pés. Ainda é cedo, amor, mal começaste a conhecer a vida, já anuncias a hora de partida, sem saber mesmo o rumo que irás tomar. Preste atenção, querida, embora eu saiba que estás resolvida. Em cada esquina cai um pouco a tua vida, e em pouco tempo não serás mais o que és. Ouça-me bem, amor, preste atenção, o mundo é um moinho. Vai triturar teus sonhos tão mesquinhos, vai reduzir as ilusões a pó. Preste atenção, querida, de cada amor tu herdarás só o cinismo. Quando notares, estás à beira do abismo. Abismo que cavaste com teus pés, Samuel.